Então, uma parada que eu não sabia, que tipo, conforme o tempo que você vai fazendo as coisas aqui no, no com essa árvore, assim, em algum momento você é capaz de ganhar o Golden Seed, que é uma parada. É, que é um artefato. E também conseguiu mais algumas outras sementes. Eu já tô assim, o que? Deve ser o que? A oitava vez que eu planto coisa com ele? Por aí, né? E assim, não sei se é a probabilidade ou se é especificamente a quantidade de vezes que eu fiz aqui, mas não sabia que isso aqui era uma possibilidade de lugar. Mas enfim, vamos seguindo aqui o episódio. Estamos de volta com mais um episódio sensacional aqui de Legend of Mana. Eu vou colocar aqui agora o Dragonborn logo aqui à esquerda desse último lugar que eu fiz, o Norn Pix, o lugar que eu enfrentei aquele dragão gigantesco. Mano, lutar com o dragão é muito legal. E agora vou entrar lá. Não é uma missão muito demorada. Ah, já comecei, já entrei e vi a missão. A missão é trabalho de campo. Eu não sei exatamente pra quê, mas assim. Ah, esse cara aí que ele pediu os ingredientes. Aí eu vou indo falando com as outras. Eita! Senhor Tênesis? Não, senhora Tênesis? Tá tudo bem, você está trabalhando muito pesado. Bom. Nossa! Essa professora é muito assustadora. É, no geral esse pessoal não fala nada muito interessante não. Mas eu só tenho que achar. Ah, são três pessoas, se eu não me engano, que me dão. Esse aqui me deu um item. Ah, quando ganha o item. Ou eu consegui todos os itens? Ah, existe uma ordem específica. Então eu tenho que falar com ele primeiro. Que ele vai me dar o Fairy Scales. Aí falar com ele. Não, errei. Esse aqui é esse cara aqui rosa. E acho que essa aqui é ela mesmo. Aí ele vai voltar automaticamente aqui. Bem, eu vou tentar. É isso aí, eu consegui um trigram. Quando pequenas crianças tomarem isso aqui, vai fazer as cabeças dele explodir. Uma vez o Bud bebeu um pouco disso aqui erroneamente e ele correu um dia inteiro. Eu não posso te dar nem um pouco de Triagram, mas aqui, toma isso. Ele me deu um Oblong Seed. Uau, que missão maravilhosa, que grande recompensa, hein? Agora, como sempre, né, tá voltando aqui em direção à minha casa. Entrar aqui na casita e subir na escada para trocar ideia com o meu Caco, o que é muito importante para o final de toda a missão. Fala com ele, Blamo. E agora ele vai escrever na folhinha dele, folhinha diário vegano. Então é isso aí, vou finalizar o episódio por aqui. No próximo episódio, mais uma missão, porque cada episódio tem uma missão. Então é isso, até o próximo episódio, é nóis.